Olá. Nesta videoaula, vamos tratar sobre o direito do trabalho. A ideia é que a gente conheça um pouco dos princípios básicos da área, entenda quais são os direitos do trabalhador e que também a gente conheça quais são os deveres das empresas. Vamos aos objetivos. Nesta aula temos como objetivos entender do que se trata o direito do trabalho, conhecer quais são os direitos do trabalhador, entender quais são as obrigações das empresas. O direito do trabalho é um ramo especial do direito que vai reunir todas as normas né, que regulam a relação entre empregado e empregador. O marco inicial para o direito do trabalho foi a Lei Áurea, que em 1888 extinguiu a escravidão no Brasil. Temos também dois marcos muito importantes que foram né, a criação né, da CLT, a consolidação das leis de trabalho pelo Decreto-Lei 5.452 de 1º de maio de 1943, bem como a própria Constituição Federal de 1988, que também assegurou mais algumas questões, alguns direitos importantes. A partir desse marco legal, o trabalhador passa a ter direito a uma proteção contra a despedida arbitrária ou injusta do emprego, passa a ter direito ao seguro desemprego. Ele também passa a ter direito ao FGTS, ao salário mínimo a participação nos lucros da empresa, também passa a ter direito ao adicional noturno, uma remuneração do trabalho que seja superior ao trabalho diurno, passa a ter direito ao repouso semanal remunerado, passa a ter direito também a férias anuais, a licença maternidade, ao aviso prévio, passa a ter direito a um adicional de insalubridade, periculosidade e penosidade também, é, e passa a ter direito à aposentadoria, entre outros direitos. É fundamental que a gente entenda o que é um contrato de trabalho. O contrato de trabalho é a manifestação das vontades das partes e o contrato de trabalho ele só vai existir se essas partes forem do tipo empregado e empregador, conforme as características que estão previstas no artigo 2 e 3 da CLT. Bom, que características são essas? O contrato de trabalho ele é bilateral. Ele vai produzir direitos e obrigações para os dois lados. Não é só para um lado. Ele é oneroso também, porque a remuneração é um requisito essencial para que, que se tenha, de fato, um contrato de trabalho. É, alguém tem que ser pago pelo que está sendo feito. Ele é comutativo as prestações de ambas a, as partes é, apresentam relativa equivalência, sendo conhecidas no momento da celebração daquele contrato. Ele também é consensual a lei não impõe forma especial para sua celebração bastando apenas a anuência entre as duas partes. É um contrato de adesão porque um dos contratantes, o empregado, vai se limitar a aceitar as cláusulas e condições previamente estabelecidas pelo empregador, que inclusive é a parte mais forte. O empregado é sempre a parte mais vulnerável nisso aí. É também pessoal porque a pessoa do empregado ela vai ser considerada pelo empregador como elemento determinante da contratação. Não pode ele se fazer substituir na prestação laboral sem o um consentimento desse. Você não pode mandar outra pessoa trabalhar no seu lugar. Né? O, o contrato ele é, é você que está sendo contratado, quando se estabelece esse contrato. E ele é de execução continuada. Né? A execução do contrato ele não se exaure em uma única prestação, prolonga-se ao longo do tempo. Veja então que vai existir. Um contrato de trabalho sempre que uma pessoa física se obrigar a realizar algum ato, executar alguma obra ou prestar um determinado serviço para outra pessoa, provavelmente nas dependências dele também, durante um período determinado ou em determinado de tempo e mediante o pagamento de uma remuneração. Aí nós vamos ter um tipo especial de contrato de trabalho que é a relação de emprego. Né? E a relação de emprego ela vai acontecer quando a pessoa realizar algum ato, executar alguma obra ou prestar um serviço para outra na dependência dela, só que de forma voluntária e mediante o pagamento de uma remuneração, qualquer que seja o ato que lhe dê origem. Então, é como se fosse um, um tipo né, de, de situação de contrato de trabalho. O trabalhador, quando ele é admitido, ele deve ser obrigatoriamente identificado por meio da carteira de trabalho. É, a CTPS ela, ela torna-se obrigatória a partir do artigo 13º da CLT, que diz o seguinte... A CTPS é obrigatória para o exercício de qualquer emprego, inclusive de natureza rural, ainda que em caráter temporário, e para o exercício por conta própria de atividade profissional remunerada. Quando você vai fazer o contrato de trabalho, você precisa fornecer a sua carteira de trabalho para o empregador. E aí, a legislação define, né, no artigo 29, que nenhum empregador pode ficar com a sua carteira de trabalho mais do que 48 horas. Então, mais é uma questão que a gente tem que levar em conta também nessa, nessas informações aí. Quando é feito o seu registro, né, no, no, quando você faz um contrato de trabalho com a empresa, ela vai registrar na sua CTPS a data da admissão, o salário que você vai receber, que foi pactuado, o horário de trabalho da sua jornada, à medida que você for tendo férias, elas vão sendo lançadas, e quando o contrato for encerrado, né, a rescisão também vai ser lançada. Outras informações que forem relativas ao pagamento do FGTS e também da Previdência Social, bem como alguma alteração contratual que acontecer, ela também vai sendo registrada na carteira. E todas essas vezes a empresa provavelmente vai recolher a sua carteira, e aí lembrando, ela só vai poder ficar 48 horas com a sua carteira. Precisa devolver, senão ela pode ser multada. Do lado da empresa, ela tem que manter um registro também dos empregados. E ela vai utilizar os livros, o livro né, de registro de empregados. Esse livrinho, inclusive, pode ser comprado em papelarias, ele já tem já uma estrutura padronizada. Né? E agora, com o e-social, que é uma ferramenta é, do Ministério, lançada no extinto Ministério do Trabalho, né? que agora integra o Ministério da Economia, é uma ferramenta que permite ao empregador né, fazer o registro e o controle de todo mundo que trabalha e todas essas obrigações ligadas às questões trabalhistas. E uma vez que ele cadastre, utiliza o E-Social, ele não precisa mais desses livros. Bom, no que se refere à duração da jornada de trabalho, ela não pode ser superior a 8 horas diárias e 44 horas semanais. Existem até alguns projetos de lei querendo diminuir para 40 horas e tem projeto de lei também querendo aumentar para 48. Vamos ver como é que essa questão vai se conduzir e como é que a discussão vai avançar. Mas o fato é que você pode compensar horários e também pode reduzir a jornada, é só ter um acordo ou uma convenção coletiva. A convenção coletiva ela é feita por meio de sindicato. Né? E entre cada jornada de trabalho também existe uma exigência de que tem que ter um período mínimo de 11 horas para descanso. Não dá para você ir emendando uma jornada atrás da outra, não. É, além disso, né, é assegurado por lei um descanso semanal remunerado de 24 horas que deverá coincidir com o domingo. Temos o caso particular também do trabalhador noturno, né? o que é considerado um trabalho noturno? É aquele trabalho que acontece entre as 22 horas de um dia e as 5 horas da manhã do outro dia. Nesses casos aí, é, a hora vai ser contada a menos, em vez de ser 60 minutos, né, ela vai ter 52 minutos e 30 segundos e a remuneração, ela vai ter um acréscimo de 20%, que é o que a gente chama de adicional noturno né? e isso é o mínimo, né? pode ser um adicional maior, mas no mínimo, por lei. Tem que ser 20% do que ele receberia de uma hora normal, do que o trabalhador do, que trabalha durante o dia né, recebe. No que se refere à remuneração, ela é a retribuição pelo trabalho. Né? E, ou ela vai se chamar salário, ou então ordenado, quando ela for real, realizada por meio de vínculo empregatício. Ou então ela vai ser chamada de honorário, quando ela se referir à retribuição do trabalho prestado por um profissional liberal. Bom, no que se refere ao salário. Ele vai ser estabelecido em comum acordo com o empregador ou vai ser fixado por esse último, que normalmente é a situação mais comum, né? A gente procura um emprego e uma vez que a gente concorda com aquele salário, né? A gente firma o um contrato. Normalmente o empregador é que vai definir esse valor que vai ser pago. O pagamento normalmente é feito em dinheiro, né, na forma de uma remuneração fixa, um valor fixo mensal. Ou vai ser por tarefa ou ainda por empreitada. Né? Você tem alguns casos também de contratos temporários que você pode fazer por empreitada. O salário ainda pode ser composto por comissões, muito comum no caso nosso de vendedores, né? também gorjetas, ou no caso de gratificações. O salário também pode ter elementos indiretos. Por exemplo, a empresa pode oferecer um meio de transporte para os funcionários, um ônibus, por exemplo, que leva os funcionários ou um auxílio para o transporte, ou ainda vale-transporte. A empresa pode oferecer moradia para os funcionários, alimentação ou um vale-alimentação, pode oferecer auxílio para a educação dos filhos, uh, um plano de assistência médica ou odontológica, ou pode inclusive ter uma estrutura, um clube, por exemplo, onde os funcionários podem se divertir e podem levar a família nos finais de semana, nos dias de descanso. Bom, qual o valor mínimo que deve ser pago para o salário? Existe uma definição de um salário mínimo que foi definido no artigo 7, inciso 4 da nossa é, Constituição Federal. Lá o artigo diz o seguinte: são direitos dos trabalhadores urbanos e rurais, além de outros que visem a melhoria de sua condição social, salário mínimo fixado em lei, nacionalmente unificado, capaz de atender às suas necessidades vitais básicas e as de sua família com moradia, alimentação, educação, saúde, lazer, vestuário, higiene, transporte e previdência social, que tem ainda reajustes periódicos que lhe preservem o poder aquisitivo, sendo vedada sua vinculação para qualquer fim. Na prática, sabemos que o salário mínimo não consegue atender essas necessidades. O salário de maternidade é o benefício previdenciário que vai ser pago à segurada gestante, adotante ou que tenha realizado aborto não criminoso durante o período em que ficar afastada. Esse afastamento que acontece né, nesse período é chamado de licença maternidade. A licença maternidade ela vai ser de 28 dias antes do parto até 91 dias após o parto. Nessa conta aí, isso dá 120 dias. Mas a Lei 11.770, de autoria da senadora Patrícia Saboia, do PDT do Ceará, em parceria com a Sociedade Brasileira de Pediatria, propôs né, que esse prazo pudesse ser estendido para 180 dias, está lá no artigo 1, no inciso 1. Em troca, né, a empresa receberia alguns benefícios fiscais. E, de fato, temos visto que várias empresas têm aderido a esse. Programa que é chamado de Empresa Cidadã, ele tem também outras questões que foram consideradas, mas é interessante a gente saber que existe essa possibilidade hoje em dia. O salário maternidade ele é pago pelo empregador, né? ou então vai ser pago pelo INSS no caso de contribuintes facultativas, microempreendedores individuais e mulheres que estejam desempregadas. Nesse último caso, elas têm que ter pelo menos 10 meses de contribuição no INSS para poder conseguir receber. O valor do salário maternidade é o mesmo valor do salário que a mulher recebia pela empresa. E se a remuneração era variável, por exemplo, era o vendedor que recebia comissões e o salário variava, o valor vai ser a média das últimas seis remunerações que a mulher recebeu, dos últimos seis salários. A gratificação natalina é muito conhecida, mas a gente conhece ela mais como o nome de 13 terceiro salário. Ela vai corresponder a uns doze avos da remuneração que é devida. A pessoa vai ter direito a receber o 13 terceiro a partir de 15 dias que ela já trabalhou. Se ela tiver já trabalhado 15 dias e, por exemplo, for demitida, ela, ela vai receber né, a gratificação correspondente a 30 dias. Aqueles 15 dias vão contar como se fosse 30. A Lei 4.090, de 1962, define esse critério. Essa lei também define que, o, que a gratificação natalina pode ser paga pelas empresas em duas parcelas. 50% vai ser pago de fevereiro a novembro por ocasião de férias também, e 50% até o dia 20 de dezembro de cada ano. Todo ano, o trabalhador tem direito às férias que deverão corresponder a pelo menos um terço a mais do que o salário normal dele. As faltas não justificadas do ano elas vão diminuir o tempo de férias e é bom que a gente conheça né, quais são esses, esses intervalos aí. Então, se você tiver até 5 faltas, você consegue tirar os seus 30 dias corridos de férias. De 6 a 14 faltas, a lei diz que o trabalhador só vai ter direito a 20 dias corridos de férias. De 15 a 23 faltas, 18 dias corridos. De 24 a 32 faltas, são 12 dias de férias, que é a pior situação, né? Se a pessoa tem mais de 30 faltas... Ela não terá direito a férias e, além disso, ela pode já estar incorrendo na situação de abandono de emprego. A empresa pode encerrar o contrato por esse motivo. Ainda sobre as férias, é, o empregado ele pode solicitar o que a gente chama de abono pecuniário: é um direito que ele tem de converter um terço do período de férias em dinheiro. Ou seja, se ele tem, por exemplo, 30 dias de férias, ele pode converter 10 dias de férias em dinheiro. Se ele for demitido sem justa causa, com menos de um ano de vínculo empregatício, ele tem direito ao valor das férias. Agora, se ele pedir demissão com menos de um ano de vínculo empregatício, ele vai perder o direito a essas férias. Quanto ao fundo de garantia por tempo de serviço, é uma indenização que o trabalhador tem direito em caso de despedida de justa causa, término das atividades da empresa ou quando ele se aposentar. O FGTS tem que ser depositado pela empresa obrigatoriamente todo mês. O valor do FGTS é de 8% sobre o salário do empregado e de 2% no caso do jovem aprendiz. O programa Jovem Aprendiz ele foi instituído a partir da Lei 10.097 de 2000. Por esta lei, empresas de médio e grande porte têm que contratar jovens com idade entre 14, que são menores né, e 24 anos como aprendizes. E aí, por isso, nesse caso, né, eles vão ter um recolhimento de 2% né, e ter um diferencial para justamente incentivar a inserção dos jovens no mercado de trabalho. Se o trabalhador pedir demissão ou for demitido por justa causa, o saldo do FGTS recolhido fica inativo e só pode ser sacado três anos depois. Como resultado, muito dinheiro ficou alocado nessas contas do FGTS. O governo remunera essas contas com uma taxa de 3%, aproximadamente uma... É uma remuneração baixa, considerando a inflação que a gente tem, mas isso acaba tendo um custo financeiro. E o governo tem procurado se desfazer desse fundo, né, por uma série de questões que têm aparecido. Um dos usos que o FGTS teve foi pela medida provisória número 946 de 2020, de 7 de abril desse ano, que foi a medida provisória que autorizou o saque emergencial do FGTS. É, e isso aí fez parte de um conjunto de medidas que o governo adotou para enfrentar os impactos causados pelo, pela Covid-19. O limite de saque foi de até 1.045 por trabalhador e foi liberado né, uma vez para que as pessoas fizessem esse saque. Bom, em relação à suspensão do contrato de trabalho, em que situações pode acontecer? Em muitos casos, o contrato de trabalho não precisa ser encerrado por uma. A legislação apresenta algumas situações em que não é necessário alterar ou rescindir o contrato de trabalho quando o, tra o trabalhador ele não consegue né, comparecer para trabalhar. Essas situações são o falecimento de membro da família, o casamento do próprio empregado, o nascimento de filhos, o alistamento eleitoral, a convocação para o serviço militar, a situação em que o aposentado por invalidez se recupera de problema de saúde, a doação de sangue. Ou então, quando ele faz, por exemplo, uma prova de vestibular ou Enem. No que se refere à duração do contrato de trabalho, ele pode ser determinado ou indeterminado. O contrato determinado é aquele em que as partes têm conhecimento de quando se dará a dissolução do contrato, existe um prazo, e se quiserem, eles podem prorrogar o contrato ou extingui-lo. As exigências legais para validade de um contrato por prazo determinado são. Né, a sua vigência depende de termo prefixado ou da execução de serviços especificados ou ainda da realização de certo acontecimento suscetível de previsão aproximada, que vai definir quando que termina esse contrato. O contrato por prazo determinado ele só vai ser válido se for um serviço que tenha na sua própria natureza uma transitoriedade, é né? uma coisa que, que, que tem a característica de um projeto, que começa e termina. E isso que vai justificar né, essa pré determinação desse prazo desse contrato. Talvez também você pode ter uma situação de uma atividade empresarial que já tem em si um caráter transitório, né? Que vai, é uma atividade que vai durar só um tempo mesmo. Ou então você está fazendo um contrato de experiência para verificar primeiro se o funcionário vai se adaptar bem e tudo. Né? O contrato de experiência, nesse caso, nessas situações todas que a gente falou, do contrato determinado, ele não vai poder ser superior a dois anos. Né, incluindo a prorrogação dele. E só pode ser prorrogado uma vez. A segunda situação é o contrato indeterminado. No caso do contrato indeterminado, que é o mais comum, né, a rescisão, ela, primeiro, ela vai acontecer de forma unilateral. Uma das partes, em algum momento, vai tomar a iniciativa de dissolver o contrato. Do contrário, o contrato continua por toda a vida do funcionário, né, ou existência da empresa. Ou seja, ou o empregado vai pedir demissão, ou o empregador vai despedir o empregado, e ele pode fazer isso com ou sem justa causa. Normalmente, quando esse contrato é rescindido, né, vai ter que ser pago o aviso prévio, uma multa de 40% sobre o FGTS, o 13º salário e as férias proporcionais ao período que a pessoa trabalhou, conforme essas regras que a gente já viu aqui. Em todas essas situações, o contrato sempre vai ter que ser anotado na carteira de trabalho do trabalhador em 48 horas, sob pena de ter aquela multa que a gente comentou anteriormente. Falamos agora sobre a situação em que o funcionário pode ser despedido por justa causa. Mas em que situações isso acontece? Por um ato de desonestidade do funcionário, por um mau procedimento, quando ele perturba as rotinas de trabalho, quando há uma negociação habitual, quando há condenação criminal. No caso de desleixo, embriaguez ao trabalho, violação de segredo da empresa, indisciplina, insubordinação, no caso de abandono de emprego, ou seja, ele não comparece ao trabalho por 30 dias consecutivos, em caso de ato lesivo à honra e boa fama do empregador, em situações de agressão física, práticas de jogos de azar dentro do ambiente da empresa e, inclusive, atos que possam atentar à segurança nacional. Então, tem muitas situações previstas. É, e é muito complicado isso, né? Podem acontecer situações também em que atitudes do empregador podem levar né, a uma, uma justa causa também. Essa situação é a situação de extinção do contrato por justa causa. Então, isso vai acontecer quando o empregador tratar o empregado com um rigor muito excessivo, muito acima da necessidade, quando houver exigência de tarefas superiores às suas forças. Quando houver imposição de atividade de risco ou de perigo, houver descumprimento de cláusulas do contrato de trabalho, prática de atos lesivos à honra do empregado ou de sua família, ou mesmo acontecer redução da remuneração, utilizando-se de redução da carga de trabalho para isso. Né? E fazer isso continuamente para fazer o funcionário desistir e pedir demissão. Tem algumas empresas que fazem esse tipo de atitude. E aí existe uma grande discussão também sobre as situações de assédio moral, que também é muito complicado, né? Bom, e na situação de desligamento do empregado, o que, que acontece? Nós vamos ter um mecanismo de aviso prévio que a gente comentou. Ele é um dispositivo no qual a empresa é obrigada a manter o contrato de trabalho por um período. Se o empregado estiver prestando seu serviço por mais de um ano, deverá ser observado o um período de 30 dias para o desligamento. Só que a Lei 2.506 20. de 2011 é, acrescentou ainda que você precisa contar 3 dias para cada ano trabalhado né, por, esse, por esse funcionário. E existe um limite, até 60 dias. Então, se a gente somar 30 dias com 60, o máximo que pode ter de aviso prévio são 90 dias. Então, esse seria o tempo necessário para né, o, a pessoa se preparar e a empresa também para essa troca que vai acontecer. Um direito muito importante que o trabalhador tem é o direito à greve. Nós tivemos grandes greves aqui no Brasil. É, há pouco tempo, vocês devem se lembrar da greve dos caminhoneiros foi em 2015. Ela se repetiu em 2018, um pouco menor. É, frequentemente temos greves de professores, de petroleiros, de várias outras categorias. Em alguns casos, elas são muito efetivas, de fato, eles conseguem atingir os objetivos e conseguem alcançar aquilo que pleiteiam, mas em outras situações, as greves não, tão, não são bem, tão bem sucedidas. Existe uma, um conflito entre. Os funcionários, que são a parte mais vulnerável, né? os trabalhadores, e os empregadores, que talvez são a parte mais forte no processo. Em algumas situações, um ou outro grupo vão ter mais poder para poder lutar e conseguir alcançar seus objetivos. A greve é a suspensão coletiva, temporária e pacífica, total ou parcial da prestação de serviços. Segundo a lei, os grevistas podem arrecadar fundos, divulgar livremente o movimento, mas só podem usar meios lícitos para convencer os colegas à participação. É um direito que é assegurado ao trabalhador, desde que o empregador e a entidade patronal sejam comunicados com antecedência de 72 horas no caso de atividades essenciais ou de 48 horas para as demais. Não vai ser lícita uma greve que vá contra uma decisão judicial também. Ao final dessa videoaula, esperamos que você tenha entendido quais são os princípios básicos aplicados ao direito do trabalho, que você tenha também entendido quais são os direitos do trabalhador e que os deveres também das empresas tenham ficado claros para você. Caso tenha dúvidas, entre em contato conosco. Até a próxima.